Obrigado pela presença de todos vocês. A gente gostaria de agradecer ao Ministério da Cultura, à BB Seguros pelo patrocínio e ao apoio do Centro Cultural Banco do Brasil. Hoje é dia de estreia. Gostaríamos também de avisar que ficamos aqui até o dia 30 de julho e de chamar nossa equipe criativa e técnica para o palco. João Fonseca, Tony Espécie, Felipe, Margarita, Branco, Renato, Paulista da Madeira, Jair Torres, todo mundo, vou esquecer nós. Muito obrigado, gente. Obrigado. Teatro é o coletivo, né? Teatro é o coletivo. Sem vocês não tem teatro. Muito obrigado pela presença. E agora a gente já vai descer rapidinho lá no primeiro andar. A gente está esperando vocês para um rápido brinde. Muito obrigado.